الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ أنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال تعالى وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون صدق الله العظيم قال عليه الصلاة والسلام في حديث كما أخرجه بخاري قال لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه فإن كان لابد فاعلا فليقول اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي أو كما قال عليه الصلاة والسلام استمعوا زرمونش الله سبحانه وتعالى colocou-nos nessa face da terra com um propósito. O propósito da nossa estada nessa face da terra é adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o nosso propósito da nossa estada nessa face da terra. E Allah subhanahu wa ta'ala colocou-nos aqui na terra para nos testar. Para ver qual vai ser a nossa conduta, qual vai ser o nosso comportamento, se iremos obedecer às ordens de Allah ou se iremos desdenhar, iremos virar as costas das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. E chegará um dia em que nós partiremos deste dunya, deste mundo. Assim como chegamos, chegará um dia em que nós teremos que abandonar o dunya. O felizardo é aquele que soube que é um viajante, está aqui por um tempo curto e preparou-se para a vida do Akhirah, preparou-se para o Barzakh, preparou-se para o dia de prestação de contas, que ele tem a certeza de que chegará um dia em que ele estará diante de Allah subhanahu wa ta'ala para a prestação de contas de tudo aquilo que ele praticou. Portanto, a morte é algo que ninguém duvida. Ninguém duvida. Até aqueles que rejeitam a existência de Allah subhanahu wa ta'ala também acreditam na morte. Nós acreditamos, nós vemos isso todos os dias. Nós acreditamos, Allah subhanahu wa ta'ala disse isso em vários versículos do Corão. Nós acreditamos, nós presenciamos todos os dias que alguém está a partir deste mundo. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão: Kullu nafsin dha'iqatul maut. Toda a alma irá saborear, irá provar, irá testar a morte. Allah subhanahu wa ta'ala diz isso no Corão: Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah. No dia de Qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala irá dar, irá retribuir, irá dar a recompensa daquelas que foram as nossas boas ações nesta face da terra. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannah faqad faz." Aquele que for afastado do fogo do inferno e for introduzido no Jannah, este foi bem-sucedido. O nosso propósito é este: passar este dunya, estarmos nessa face da terra, para chegar o dia de Qiyamah, nós alcançarmos o Jannah, nós sermos introduzidos no Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran: وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Nós não fizemos eternidade para ninguém antes de ti, ó Muhammad. أَفَإِمِتَ. Se tu morreres, فَهُمُ الْخَالِدُونَ. Eles vão viver para a eternidade? Desobedecem, rejeitam, refutam, conspiram contra Muhammad, contra o din de Allah subhanahu wa ta'ala. Chegará um dia em que eles também irão partir deste mundo. Allah subhanahu wa ta'ala menciona em vários versículos: قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ.
aquela morte que vocês fogem dele, né? Fogem da morte. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. Assim como nós fugimos para uma, corremos para uma direção, Allah diz, فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. A morte irá vos encontrar. Vocês estão em uma direção, a morte vai vos encontrar. Alguns comentadores dizem, você foge para uma direção, a morte vem exatamente naquela direção. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala no Coran, no Surat Al-Qiyamah, menciona cenário que nós assistimos. Os médicos assistem sempre. Allah subhanahu wa ta'ala diz, كَلَّا إِذَا بَلَغَتِ التَّرَاقِي. Allah subhanahu wa ta'ala diz, quando a alma alcançar a garganta, waqila man raq, as pessoas dizem, perguntam, onde está o sheikh para fazer ruqya, raq, para fazer ruqya, para melhorar, man raq, onde está o médico? Qual é o melhor médico que nós podemos ir, pagar o preço que for para salvar esta vida? E ele tem a certeza que é o momento de separação do dunya para o akhira. A canela junta-se com outra canela, movimento dos pés. Ulamas mencionam que a alma sai dos pés, começa a sair dos pés e sai pela boca. A pessoa perde a mobilidade, perde, não é, a força, começa dos pés, as mãos, os pés já ficam gelados, as mãos, depois chega o momento em que os olhos viram, que nós vamos aqui mencionar o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam relacionado a este incidente. Por que estamos a falar ainda uma introdução da morte? Por causa do tema que nós estamos aqui a dar o início, que poderá ser uma sequência de uma, duas, talvez, duas lições com o mesmo tema. Regras relacionadas ao janaza. Íamos falar disto depois saímos da morte. Depois, para chegar no janaza, começamos pela morte. Então, vamos dar este início da morte, do doente, do moribundo, né, para chegarmos no janaza. Por que este tema tem relevância? Por que temos que falar de janaza? Vamos preparar, fazer solar, saber como se faz solar, para nós depois partirmos bem daqui do dunya. Tem muita relevância que vocês vão ter conhecimento disso no decorrer, né, desta lição. Tem muita relevância. A partida deste mundo para o akhirah tem muito a ver como é que nós saímos. E todos nós podemos desempenhar um papel importantíssimo naquele momento. Naquele momento poderemos desempenhar um papel importantíssimo, que até pode ser o propósito. Não é? O sucesso da estada nessa face da terra tem a ver com aqueles últimos momentos. E os procedimentos todos, até o sepultamento, até o funeral da pessoa. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam explicou esses aspectos, tantos ahadiths, nós vamos encontrar o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou isso. Waqila man raq. As pessoas perguntam aqui, onde está alguém, o médico, o melhor médico? Waltafat saq bi saq. Quando a canela junta com outra canela, com os pés cruzam, e a pessoa está fazendo algum esforço, talvez tentando escapar. Um movimento que a pessoa faz naquele momento em que a alma está a sair do seu corpo. Ila rabbika yawma idhin al-masaq. É para o seu Senhor que as pessoas serão conduzidas desde aquele momento. Allah subhanahu wa ta'ala em seguida diz: "Fala saddaqa wa la salla, walakin kadhaba wa tawalla, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, awlalaka fa awla, thumma awlalaka fa awla, ayahsabu al-insan an yutraka suda?" Este indivíduo já saiu da dunya. Allah subhanahu wa ta'ala menciona um incidente, né? Logo depois, quando fala aqui da separação, fala saddaqa wa la salla. Era um indivíduo que não dava caridade, nem fazia salah. Não dava caridade, nem fazia salah. Walakin kadhaba wa tawalla. Um indivíduo que rejeitou, desdenhou, rejeitou a existência de Allah, rejeitou a mensagem de Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quem pode dizer, mas eu não rejeito, eu acredito. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba." Todo meu umma entrará no Jannah, com exceção daquele que rejeita entrar no Jannah.
aquila wa man ya'ba ya Rasul Allah. Quem pode rejeitar entrar no Jannah? O mensageiro de Allah, o profeta sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala al-jannah. Aquele que seguir a mim, que me obedecer, este entrará no Jannah. Wa man asani faqad aba. E aquele que me desobedecer, este indivíduo recusou entrar no Jannah. Allah diz: "Fala saddaqa wa la salla, walakin kadhaba wa tawalla, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta." Esteve entretido com a sua família somente em assuntos mundanos. Aula laka fa aula. Destruição para ele. Depois, destruição para ele. Allah subhanahu wa ta'ala menciona isso 4 vezes. Ayasabu al-insanu an yutraka suda. O homem pensava ou pensa que ele será deixado assim, sem prestação de contas, sem nada. Não há nada depois disso. Alam yakun nutfatan min maniyyin. Ele não era uma gota de esperma que foi ejaculada. Não era uma gota. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Depois tornou-se um coágulo. Allah subhanahu wa ta'ala deu ele forma. Allah criou ele da melhor forma. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Depois este homem vem para a face da terra, orgulha-se, ele acha ser melhor que qualquer outro por causa do status que ele tem, por causa da posição financeira, porque Allah deu ele mais força, acha que ele é superior que qualquer uma outra pessoa, e ele torna-se arrogante e torna-se orgulhoso. Allah subhanahu wa ta'ala neste versículo do Corão está chamando de atenção a nossa realidade. Nós da terra que viemos e para a terra retornaremos. Nós seremos consumidos pela terra. Inexistência total, com exceção de uma parte ínfima da coluna que irá prevalecer, que é dali que Allah subhanahu wa ta'ala irá ressuscitar outra vez a todos nós. Portanto, a morte é algo que ninguém duvida, até os melhores anjos, os maiores anjos, os ulamás mencionam, ou alguns comentadores dizem, relacionado a Jibril, alayhi salam, é um anjo tão grande, que se for colocada água do oceano, toda a água do oceano na sua cabeça, nenhuma gota irá jorrar. Tão grande que é Jibril, um anjo. Allah tem milhares, número que a gente não consegue nem entender. Como o hadith menciona, o céu está repleto de anjos. Não tem um espaço de 2 ou 4 dedos que não esteja lá um anjo. Adorar Allah subhanahu wa ta'ala. Os anjos circundam o Kaaba, Bayt al-Ma'mur, que está na direção do Kaaba, no 7º céu. 70 mil anjos fazem tawaf desde que Allah subhanahu wa ta'ala criou, fazem tawaf, e eles nunca mais terão a oportunidade de voltar para lá para fazer outra vez tawaf. É um número muito grande de anjos. Por isso que Allah não precisa de nossa ibada, não precisa mesmo. É indiferente a nossa submissão, a nossa adoração a Allah, é diferente, indiferente, não tem nenhum, não muda em termos do ser de Allah subhanahu wa ta'ala. A nossa obediência beneficia somente a nós próprios. O profeta sallallahu alaihi wasallam, relacionado a incidentes que têm a ver com o momento da separação do dunya para o barzakh, para o akhirah, neste cenário, a pessoa está doente. Este é o normal, não é a regra geral, ficar doente para morrer. Mas o normal é este. Este é o normal, as pessoas também têm morte repentina. O normal é adoecer, morre no hospital, morre, esteve muito tempo doente. O profeta sallallahu alaihi wasallam, a primeira coisa que nos ensina é que ninguém pode desejar a morte. Ninguém. A pessoa mais santa não pode desejar a morte. É verdade que o hadith diz, aquele que tiver vontade de se encontrar com Allah, Allah terá vontade de se encontrar com ele. E aquele que não tiver vontade de se encontrar com Allah, Allah não terá vontade de se encontrar com ele. E para encontrar com Allah tem de morrer. Mas o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, ninguém pode desejar a morte. La yatamanna yanna ahadukum al-maut li dhurrin nazala bihi. Ninguém pode desejar a morte por causa de alguma dificuldade que lhe atingiu. Por causa da dificuldade que for, você não pode desejar a morte. Allah está a testar a ti naquela situação, ou pode ser de várias formas o teste de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas você está numa situação que de facto é uma situação que nem sequer você suporta. E você até deseja a morte por esta situação. Ou vamos ter que fazer uma explicação mais extensiva, conjugando os dois hadiths. Um hadith diz que aquele que tiver vontade de encontrar-se com Allah, Allah terá vontade de encontrar com ele. Aquele que não tiver, Allah não terá vontade de se encontrar com ele. Este hadith significa para o moribundo.
Aquele que está na agonia da morte. Aquele que está na agonia da morte, quando ele é dado a boa nova do Jannah, o desejo dele é de encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala. Enquanto que o descrente, o transgressor, o pecador, ele não tem esse desejo naquele momento porque ele sabe o que vai encontrar. Portanto, Aisha radiallahu anha que fez esta pergunta e o profeta sallallahu alaihi wa sallam respondeu. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, ninguém pode desejar a morte. Mas se estiver numa situação que você poderia até desejar a morte pela dificuldade que nem sequer você suporta. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: فَإِنْ كَانَ لَابُدَّ فَعِلًا. Se ele tiver que desejar a morte, então o dua dele deve ser diferente. Não é simplesmente o Allah conceda-me a morte. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: a pessoa deverá dizer: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. O Allah mantenha-me vivo se a vida for melhor para mim. وَتَوَفَّنِي مَا كَانَتِ الْوَفَاةُ خَيْرًا لِّي. Conceda-me a morte se a morte for melhor para mim. Nós vamos encontrar também dua do gênero do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Quando se falava de fitna, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: oh Allah, se tu quiseres testar, colocar-me no fitna, então acolhe a minha alma, tira-me a vida antes de chegar este momento de fitna. Portanto, temos aqui uma razão válida. A pessoa prefere separar-se deste dunya do que ele se envolver no tal fitna. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, outro aspecto relacionado ao doente, aquele que está prestes, não é? A partir que as coisas indicam, ninguém tem certeza, mas os caminhos indicam que a pessoa está a partir, nós temos um papel a desempenhar diante desta pessoa. Qual é o papel que nós temos? A cada fase aqui, a nossa contribuição pode ser muito positiva. Muito positiva. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: لَا يَمُتَنَّ أَحَدُكُمْ إِلَّا وَهُوَ يُحْسِنُ الظَّنِّ بِاللَّهِ Allah Ta'ala, hadith do Muslim. Ninguém pode morrer sem que tenha um bom pensamento para Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana inda dhanni 'abdi bi. No outro hadith Qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala diz: eu vou agir em conformidade ao pensamento do servo para comigo. Como o servo pensar que eu sou, é assim que eu vou agir com ele. No primeiro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: ninguém pode morrer sem que tenha um bom pensamento de Allah. O que significa um bom pensamento? Que eu transgredi, eu desobedeci, eu fui pecador. Naquele momento, você pelo menos tem que ter esperança que Allah Subhanahu wa Ta'ala é perdoador e Allah vai me perdoar. Allah é perdoador e Allah vai me perdoar. E peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala naqueles instantes. Então, a pessoa que está perto deste doente, que está numa situação crítica, dá esses conselhos, né? Seja positivo, pensa o bem, pensa que Allah subhanahu wa ta'ala vai te perdoar e a pessoa de facto poderá despertar e ter essa esperança, e essa esperança poderá lhe salvar, como o hadith Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala age para com a pessoa em conformidade a pessoa pensa de Allah subhanahu wa ta'ala. O terceiro aspecto nesta situação é o talqin. O talqin. O que significa talqin? O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: laqinu mautakum la ilaha illallah. Nós deparamos, a pessoa está na situação em que a alma aparentemente já está a sair da pessoa. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: nós temos que fazer talqin dele. O que é talqin? Talqin é dizer la ilaha illallah, wa ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Pronunciarmos de forma que este moribundo se aperceba e ele possa repetir as mesmas palavras. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Aquele que as suas últimas palavras forem la ilaha illallah, este indivíduo entrará no Jannah. Então, é o papel que nós temos naquela instância, fazer o talqin. Uns dizem que nós podemos dizer ele: diga la ilaha illallah. Não é? O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse para seu tio: ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan uhaju biha laka inda Allah yawm al-qiyam. Oh meu tio, diga la ilaha illallah, palavras que eu irei interceder a teu favor perante Allah subhanahu wa ta'ala no dia de qiyam. O tio não aceitou. Portanto, uns dizem, dependendo da situação, nós podemos dizer para o moribundo: diga la ilaha illallah. Mas se, dependendo da situação, você achar, se eu for a dizer para ele diga la ilaha illallah, ele, pela situação que ele vive, ele poderá rejeitar. Você fala: não quero, eu não quero. Que pode existir até outras interpretações. Não quero o quê? Não quero dizer la ilaha illallah, ou rejeita o la ilaha illallah. Uns ulamais dizem que nós podemos dizer, mas tendo em consideração esse aspecto. O normal é você fazer em voz alta, em voz que ele consiga perceber e ele pronuncie o la ilaha illallah naqueles momentos.
Vamos ficar a repetir o la ilaha illallah o tempo todo? Não. Vamos fazer com que ele repita, com que ele recite. E se ele pronunciar uma vez, nós paramos de fazer o talqin. E se ele voltar a falar, nós vamos fazer outra vez o talqin, para que as últimas palavras dele sejam o la ilaha illallah. Conforme Abdullah bin Mubarak, quando ele esteve a ser feito o talqin, então ele fez o la ilaha illallah, e as pessoas continuaram a dizer. Então ele disse, se eu fizer uma vez é suficiente, desde que não fale mais nada, as minhas últimas palavras devem ser o la ilaha illallah. Neste momento da agonia, no momento da agonia, o que é que nós temos que fazer? Estamos diante do mayit. Você é um médico, você vive essas situações, sabe que o muslim pode desempenhar este papel, fazer com que o moribundo faça la ilaha illallah nos últimos momentos da sua vida. Neste momento, o que é que nós temos que fazer? Nos apercebemos que, de facto, a pessoa está no sakarat. O sakarat é um momento de muita dor. O profeta sallallahu alaihi wa sallam manifestou isso. Inna lil maut la sakarat. O profeta sallallahu alaihi wa sallam lamentou esta dor. O profeta sentiu a dor da morte. E a morte dói, de facto. E o cenário que nós vivemos naquele momento, aquilo que assistimos, que é o comportamento do moribundo, não dita o resultado da pessoa. Não dita. Só podemos ver que a pessoa está a sofrer naquele momento. Não quer dizer que o sofrimento dele naquele momento é que é uma pessoa desobediente, uma pessoa vai para o inferno. Aquele cenário não dita se a pessoa vai para o Jannah ou vai para o Jahannam. Não. Então, nós fazemos o talqin. Se pudermos direcionar os pés para o Qibla, os pés para a direção do Qibla, de forma se ele for a levantar a cabeça estará para a direção do Qibla. É o que temos que fazer. E se não pudermos, virar para o flanco. Esta é a primeira posição que alguns ulamas mencionam, deitar do lado direito. E se não pudermos, deixar com os pés para a direção da Qibla e levantar um pouco a parte da cabeça. E se não pudermos, deixar na condição que este moribundo estiver. O Islã deu essas aberturas. E quando a alma sai, normalmente os olhos mantêm-se abertos. Como o hadith que vem mencionado no Muslim, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Quando a alma é acolhida, quando a alma sai da pessoa, os olhares seguem a alma. Olham, ficam a olhar para a alma. A alma ascende. Os anjos levam a alma. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que nós temos que fechar os olhos. Fechar os olhos do mayit. Assim como temos que falar somente de boas qualidades do mayit. De boas coisas que o mayit fazia. Por quê? Porque naquele momento, o que é que nós falamos, os anjos respondem a mim a favor daquilo que as pessoas fazem, conforme aquilo que as pessoas falam, conforme outro hadith, que nós, somos, as pessoas são testemunhas perante Allah subhanahu wa ta'ala daquilo que nós falamos. As pessoas devem somente falar o bem e não falar o mal do mayit. Não muda nada. فَإِنَّهُ قَدْ أَفْضَوْا إِلَى مَا قَدَّمُوا إِلَيْهِ. Ele já deu para frente aquilo que ele praticou. Neste momento temos uma outra tarefa. Normalmente a boca tem mantido aberta. Deve-se fechar a boca e uma das formas é colocar através de um pano, amarrar da cabeça, de forma debaixo do queixo, de forma a fechar a boca. Fechamos os olhos e coloca-se um pano na cabeça para a boca ficar, permanecer fechada e não criar um cenário aterrorizante. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam também ensina-nos isso. E os dedos dos pés também, para manter o corpo numa posição adequada. O corpo não arrefecer e secar de forma que os membros estão todos espalhados, depois torna-se difícil para juntar. Então, o Islã ensina-nos a juntar os pés, amarrar até a ponta dos dedos, dois dedos maiores, para o corpo ficar no estado correto, juntar os braços junto aos flancos e com um pano fechamos a boca e amarrarmos e esperar o momento para dar-se o banho. Neste momento é proibido chorar, voz alta e proferir palavras. É proibido.
em momento algum um muslim pode ter este comportamento, chorar, não é, em voz alta e começar a proferir palavra, porque Allah levou, você era meu filho querido, tinha outra pessoa má, você era boa pessoa, mas Allah te levou. O profeta sallallahu alaihi wasallam, "Laysa minna man darba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi-da'wa al-jahiliya." Não faz parte de nós aqueles que têm este tipo de comportamento. Isso era do jahiliya, que hoje nós vivemos hoje. Vivemos este tipo de comportamento do jahiliya. As senhoras, existiam senhoras que eram pagas para chorar. Eram umas boas choradoras. Choravam mesmo que aquilo que hoje... Aquilo era de 1400 anos atrás que nós ouvimos. Hoje não tem pessoas assim? Tem as tais senhoras também que já fazem isso. Vão fazer um bom espetáculo no cemitério. Cair, rebolar no chão. O profeta sallallahu alaihi wasallam, "Laysa minna." Isto não é... Quem tem este comportamento não faz parte de nós. Não quer dizer que é proibido chorar. É normal. O profeta sallallahu alaihi wasallam chorou no falecimento do seu filho Ibrahim. O profeta sallallahu alaihi wasallam chorou quando se tratou de falecimento de um outro sahabi, que conforme o hadith que vem até no Muslim, hadith do Bukhari, o profeta sallallahu alaihi wasallam faleceu, o profeta sallallahu alaihi wasallam chorou pela morte de Abdurrahman. Sa'd bin Ubadah, porota. Sa'd bin Ubadah. O profeta sallallahu alaihi wasallam também chorou. Mas era até antes da morte. O profeta sallallahu alaihi wasallam veio visitar, perguntou, já faleceu, morreu? Diz, não, mas ele está numa situação difícil. O profeta sallallahu alaihi wasallam chorou. Nota a narração, pessoas perguntaram, "Ya Rasulallah, você está a chorar?" Por quê? Porque ouviram antes. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, "Innal mayyit la yu'adhab bi bukai ahlihi alayh." O mayyit é castigado pelo choro dos seus familiares. O profeta, você está a chorar? O profeta sallallahu alaihi wasallam, isso é misericórdia que Allah coloca no coração de quem ele quiser. E é normal, é natural, desde que a língua não profira palavras que vão contra princípios do Islã. Innal mayyita la yu'adhab bi bukai ahliha alayh. O significado, o alcance deste hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam quis dizer que aquele indivíduo que deixou, ulama explicam como wasia, deve chorar para mim quando eu morrer. Ou ele estava satisfeito com coisa do gênero, que as pessoas fizessem isso para ele, e ele não teria nenhuma objeção quanto à situação. Este hadith poderá ser aplicado, e não quer dizer que a pessoa, se chorar, isso tem alguma interferência para com o mayit. O outro aspecto aqui, depois de se certificar a morte deste mayit, temos aquele procedimento que é do banho, ghusl. Nós temos que saber isso porque há vezes em que nós até viajamos à procura de cura da doença, vamos para um lugar que não conhecemos ninguém, não temos família, estamos nós só com a pessoa com quem estamos a acompanhar, e por vezes essa pessoa acaba falecendo lá. Você, se não sabe essas regras básicas de fazer talqin, de dar banho, porque talvez você vai estar num lugar onde não há muslim, fazer salat de janaza, saber fazer salat de janaza, se você não saber, tem vários aspectos que nós vamos aqui esclarecer, que muitas das coisas erradas nós temos feito, como por exemplo a questão própria do banho, como dar banho, quem deve dar banho, pôr a mortalha, pôr o kafan no meio, salat de janaza, não é? E o próprio enterro. E alguns mitos que circulam, que as pessoas até consideram, não pode estar perto do mayit uma mulher grávida, não pode estar perto do mayit uma mulher nesse estado, naquele estado. É nesta aula, inshallah, nós iremos clarificar para nós fazermos as coisas com conhecimento de causa. Se você sabe que tem que fazer talqin, está numa situação do gênero, vai recordar a pessoa, pelo menos ele sair daqui do dunya com últimas palavras, la ilaha illallah. Você saber pelo menos isso, saber como você deve dar banho. Portanto, o banho é uma coisa simples, muito simples, que todos nós conseguimos fazer. O mayit, a pessoa já faleceu, está aí deitado. O que tem que se fazer? Agora deve-se preparar o banho. E hoje temos o sistema todo ele facilitado. A coisa que nós temos que ter em mente, em primeiro lugar, é tirar, despir o mayit, de forma que as partes privadas do mayit nunca fiquem expostas. Nem você que está a dar banho pode ver as partes privadas do mayit. Só falar aqui de uma pessoa já adulta. Olha, mais dizem criança até 7 anos,
não há nenhum problema. Esses aspectos podem não ser levados em consideração. Mas, acima disso, já deve ser levado em consideração. Nenhum momento a parte privada do maiit pode ficar exposto. Ao dar banho, deve-se remover a roupa, mas antes disso colocamos um pano, não é? Do peito até o joelho, pelo menos para não estar visível a parte privada. E o processo todo de banho, por mais que tenha que se lavar até as partes íntimas, não é necessário a pessoa olhar para a parte íntima do maiit para poder lavar o maiit. Portanto, deve-se despir, coloca-se o pano e tira-se a roupa. Se for fácil despir, tirar a roupa, muito bem. E se não for, com uma tesoura, corta-se a roupa e tira-se a roupa do maiit e dá-se banho. Vou ter que falar de forma bem rápida o procedimento, o processo do banho, para na próxima, inshallah, entrarmos noutras questões de mais relevância até terminarmos no funeral, que gostaria de fazer essa aula somente em explicação deste assunto em duas sessões. O banho é simples, temos o maiit deitado, fazemos o wudu primeiro, mas antes de falar disso, temos que dizer quem deverá dar o banho. Precisa também de mais detalhe. Quem deverá dar o banho? Primeiro, as pessoas que têm direito de dar banho, têm dever de dar o banho, são os mahram do maiit. Hoje, nós temos medo do maiit. Morreu, e pai, senão o jinn dele vai passar para mim. Que é distância, que é distância. Mas estava contigo agora. A única coisa que aconteceu é a alma dele saiu. Ele já não pode te prejudicar nem te beneficiar. É nada. É nada. Alguém perguntou-me, Sheikh, minha mãe faleceu. Será que eu posso ir lá na campa dele? Estou a sofrer. Pedir para minha mãe me ajudar? Uma pergunta foi colocada. Essa pergunta alguém me colocou. É o nível que nós temos. A mãe esteve esse tempo todo. Ele estava a sofrer junto com a mãe. A mãe não tinha nada para lhe dar. Então, ele ficou a sofrer sozinho. Quer pedir agora ajuda à mãe. É. O maiit já não tem nenhuma habilidade, nenhum poder. Não vai existir mais nenhum contacto entre você e ele. E o maiit. Não existe. É verdade, no Barzakh, no Qabr, alguns dizem que quando você visita o maiit, é informado da tua visita. Não temos bases para fundamentar estas questões. Não temos bases. Uns dizem que você fica lá a dormir no Qabr porque está bem. Não há dormida. Não há mais dormida. É só a mudança. Passou para a Akhira. Não há dormir. Ou vai estar no Naim ou vai estar no Jahim. Um dos dois. Não há mais nada. Que nós também iremos abordar quando chegamos à questão do Qabr. Portanto, a pessoa que tem o dever de dar banho, o maiit, é o seu mahram, em primeiro lugar. Vamos entrar aqui à questão. A esposa pode dar banho ao esposo. O esposo pode dar banho à esposa. O que acha? Pode? Hã? Não. Pode? Não. Vamos continuar daqui na próxima, inshallah. Temos que saber. Espero que ninguém vai morrer, né? Para podermos saber, não é? Qual é o procedimento. Mas é algo que é importante nós sabermos. Como, quando, às vezes em que você está numa situação. E tudo que nós fomos a falar, vamos ter um hadith para suportar. Se pode, por que pode? Se não pode, por que não pode? Eu gosto sempre que vocês saiam daqui com conhecimento de causa. Fazer as coisas com conhecimento de causa, em particular, a base é esta. O hadith diz que nós podemos fazer, independentemente daquele outro que for a dizer. O contrário, também tem que existir um hadith para contrariar. Inshallah, na próxima lição, iremos dar continuidade. Espero eu terminamos essa sequência. Para ficar pelo menos o básico que tem a ver com o janaza, o salat, banho, kafan, qabr, a própria cova onde vai ser sepultado e esses aspectos, inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.